Nossa, essa xinha aí é feia, viu? Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha. Vou pra essa aqui. Faz tempo que eu não uso essa xinha aí. Pra mim tá em sequência aqui. Olha que da hora. Eu usei a skin de Chapeuzinho e o carregamento, a tela de carregamento é Chapeuzinho. Caralho. É que o dodô é aleatório, sabe? Ah, eu deixo meu aleatório também. Nem bota esse bagulho, hein? Nossa, eu morri feio ali. Eu tinha dado dano no cara pra caralho, ele ainda. Esse cara veio com SMG que nem um maníaco. Eu tomei uma bazucada. Bora ali e cair ali depois. Se nós sobreviver, se tudo der certo, dá pra nós ir lá no distrito e usar o lançamento lá de ar lá. Só bora. Partiu. A Roche é uma dela. Tem cara aqui. Tem? Uhum. Verdade. Morre, demônio. Porra, 5 tiros de 12. Cara, com SMG, olha o tanto de vida que ele arrancou, meu, velho. Olha o amigo dele vindo. Essa 12 é muito ruim, velho. Pelo amor de Cristo. Olha, Deus. Podemos ir lá agora. E assim, embuchando os dois. Ah, tem que rushar pra ser um dos caras mesmo. Se a gente ficar parado, a gente morre. Vamos aqui, Zé. Preciso pegar uma arma lá do clube. Olha, contou com uso de uma plataforma. Okay. Também um peito. 45k de XP.
chegando. E puxou. Vixe. Chegando aí. Beleza. Morreu? Oxi! Ela faltava fogo pra ela morrer. Como assim, velho? Filha da puta. Vou levar essa arma aqui, pra você fazer um strong. Mano, ela tava quase morrendo. Eu, na verdade, pensei que ela tinha morrido, na verdade. Não pode ser que acabou o tempo, né? Não sei. Fortnite também não buga, né? Deixa eu dar um aqui. Pegar aí. Tá com jump? Não, eu vou subir aqui em cima. Vou usar aqui, ó. Fiz uma construção aí. Receba uma previsão de personagem. Tem aqui na frente. Pariu o safe do caralho, viu? Nossa, tem um corpo lendário aqui. É uma penojenta lendária, se quiser. Dobrou vindo aqui. Missão de comprar ali. Pegar a previsão aqui. Nossa, olha que ela me deu. O quê? Uma 12 lendária. E eu não consigo pegar porque ela tá na minha frente.
Não consigo pegar. Vou ter que matar ela. Nossa, ela me deu dano ainda. Mulher ficou braba. Falou assim, dropei errado, ela vai pegar. É. O Bit tem uma caçada. Eita porra, ela chamou a gangue aqui, fudeu, hein? Sim. Vambora, acertei ali onde eu marquei. Tem uma trocação de tiro muito louco aqui do lado aqui. Nossa, eu sei que tá muito longe. Aqui, ó. Não consigo dar dano. Pegou o jump do cara. Cadê o jump? Aqui o cara botou aqui, ó. Ah, você tá embaixo, né? Ah, não, tá aqui. Aqui, ó. Tô indo. Ele caiu ali onde faz aonde constrói arma, hein? Toma cuidado. Tem algum carro aí? O quê? Carro. Nós meteu o pé. Ih, iniciaram. Aqui, ó. Tem um cara aqui do lado. Aqui atrás. Tem um cara de fantasma aqui, ó. Tem um cara de fantasma aqui. Vambora, Guilherme, vem. O cara tá aqui, ó. Vem, Guilherme, vem. Tô no carro, vem. Bora. Rasguei muito ele. Ele rasgou nosso carro, sim. A gente tá fumaçando lá. Olha o nosso carro. Tá de o pneu boa, tá furado. O pneu de trás tá furado. Ah, ele furou o pneu. Deles eu botei pra fumaçar lá. Virou a Maria Fumaça, tal deles lá. Olha aqui, ó. Nossa. Bomba! Ah, velho. Quem jogou bomba, velho? Não faço ideia. Será que o cara antes de morrer já conseguiu jogar bomba? Jogou. Né? Jogou. Caralho. Vamos correr. Tá, a cesta aqui na frente, aqui, ó. Aqui se cura, tem um kit. Só. Olha o tanto de coisa ali. Já nem vai pegar. Vamos embora. Tem munição de AR aí? Boa. Tem um carro aqui, ó. Vamos embora. Ninguém pegou. Ah, tá aqui. Só vem. Olha o Luan ali. Tá atirando em alguém ali. Não, vamos pegar a caçada. Temos missão, vamos pegar a caçada. Nossa, o cara antes de morrer jogou granada, te matou ainda. Mas eu matei ele também. Uhum. Pô, aquela arminha lá é mó pelona, ó. Deu mó dano nos caras. Aquela arma lá é. Se acertar o tiro. Eu acertei muito nele. E cara ali atrás, você viu, né?
Não. Aí, ó, é eles. Eu já sei onde estão. Vem. Vambora. Quer meter o pé? Vamos sair daqui, pegar raio. Entra, entra, Pera entra no aí, eu. carro. Vai, vai, vai. Sabe lá onde morro. Não, Guilherme, isso. Calma, calma. Vou ficar safe. Tinha que achar aquela bala, aquela lança granada, cara. Aqui. Pegar. Cuidado. Holy shit, man! Tamo safe. Os caras tá tudo aqui, ó. O maluco tá com a Isso, torreta. ele vai lá, tá na torreta. Dá pra nós rasgar ele junto na torreta. Vem aqui comigo. Vamos Pera aí. tretando aqui. Só vem comigo. Ó, tem coisas aqui, ó. Vamos O pegar ele cara na da torreta. torre. O cara da torreta, vai, vai. Pera, pera que lagou aqui pra mim por causa da caçada. Matei. Matei. Boa. Boa. Agora eu gostei um. Meu Deus, vamos lá ver. Onde tá esse cara? Ó, não vamos deixar o cara reviver. Pior que aquele cara tem loot bom ali, né? Tem, O mas cara que acho. mata. Pera, pera, pera. Não deixa reviver, fica de Não dá olho. cara, não dá cara. Eu acho que ele tá dentro da casinha ali. Estou procurando. Deixa eu ver o que aquele cara tem. É tu que tá atirando? É, pra saber onde está o cara. Eu vou abrir o drop aqui atrás. Olha esse cara. Cuidado, Guilherme. Eu tô com medo desse cara querer reviver. Porque Fica de olho aí, a Van tá ali, entendeu? uhum. Achei ele. Aonde que ele tá? Ele quer viver, certeza. Aqui, ó. Foi reviver. Aqui, ó. Rasguei Ele vai pegar a 32. torreta. Ele foi pegar a torreta. 33. Tá morto. Na vida. Agora sim, nós vamos matar ele. Tá na vida, Tá Guilherme. subindo aqui, ó. Matei. Toma. Agora deve ter meu Vem, guarda-chuvinha. Tantão. vem, vem, vem. Isso que a gente nem tava jogando sério, né? Sim, por isso que é bom jogar de boa. GG. Aí.